Sejam bem-vindos ao segundo episódio da série Alquimia dos Bolos, Proteína das Farinhas. Nesta série de vídeo chamada Alquimia dos Bolos, a gente selecionou alguns ingredientes super comuns nas receitas de massas e recheios de bolo. Em cada um desses vídeos, você verá experimentos que comprovam ou não se cada uma das teorias que a gente ouve por aí funciona na prática. Aqui, a gente vai fazer um experimento super simples. Você vai ver na prática a diferença entre usar uma farinha com alto teor de proteína e uma farinha fraca em proteína. Farinhas para bolo, como a gente chama, são as farinhas mais pobres em proteína. Então, elas podem ter cerca de 4, 6, 7% de proteína na composição. Já farinhas bem ricas em proteína, elas são ideais para pães. Isso porque farinhas ricas em proteína, cerca de 11, 23, até mais por cento que 23 em proteínas, elas absorvem mais a água e podem desenvolver mais o glúten, o que é muito bom na hora da gente fazer um pão. Aqui no experimento eu tenho dois potinhos, ambos com 140 gramas de água filtrada e ambos potinhos com 40 gramas de farinha. Porém, esta farinha aqui, ela tem 7% de proteína e essa aqui tem 23% de proteína. Vamos ver se faz alguma diferença na hora de juntar na água? Aqui você vai notar que a versão que a gente fez com 7% de proteína, ou seja, com a farinha para bolo, ela se torna um bloco, né? Ela não consegue se dissolver com tanta facilidade. Ela só vai se dissolver se a gente realmente misturar aqui. Já na versão rica em proteína com 23%, você nota que ela absorve muito mais água com muita facilidade. Então a água fica muito mais turva. Quando a gente considera essas características no bolo, a gente também vai ver muita diferença. Então, o que acontece? Quando a gente usa uma farinha fraca para bolos, a gente tem um bolo que fica mais úmido, que ela vai crescer com mais uniformidade e o domo dele vai ficar mais regular, mais retinho. Agora, se a gente usar uma farinha rica em proteína num bolo, a gente vai acabar com um bolo que possivelmente vai ser mais seco, porque ele absorve mais a umidade e ele vai provavelmente crescer com o domo mais pronunciado também. Não tem certeza ainda se funciona esse teste? A gente fez uma outra variação aqui que vai te provar a mesma coisa. Aqui a gente misturou a farinha com a água. Vamos ver se faz alguma diferença. Você vai notar que vai ficar mais viscoso de um pro outro. Essa aqui é a farinha fraca em proteína com água. Já esta aqui é a farinha rica em proteína com água. Olha como ela fica muito mais elástica e bem menos molinha. E o que a gente tira dessa história toda? Que farinha de trigo não é tudo igual. Muda muito a quantidade de proteína e a qualidade de marca para marca. E para você saber isso, você sempre pode olhar no rótulo, mas vale você testar também. Conforme você testa, você pega cada vez mais intimidade com o ingrediente para entender o que funciona ou não na sua cozinha. Se você chegou até o final desse vídeo, é porque você tem muito interesse em entender os fundamentos por trás da receita. E é por isso que a gente criou uma série de lives chamada Você Não Sabe Tudo Sobre Bolos, que vai ao ar no nosso canal no YouTube dos dias 28, 29 e 30 de junho, às 7 da noite. Nessas lives, a gente vai dar um super aulão para vocês, falando sobre massa, receita de recheio, decoração de bolo, montagem, enfim. Vai ser um pacote super completo. Tudo que você precisa fazer é clicar no link na descrição desse vídeo ou entrar no site adultiri.com.br/live. Depois, você vai entrar no nosso grupo silencioso do WhatsApp, que é por lá que a gente vai te avisar de todas as lives. Te espero lá!